Bem, pessoal, muito boa tarde para vocês. Eu já estou aqui no centro da cidade, registrando aqui a cidade de Itabira, registrando aqui o movimento da cidade. E você de casa vai acompanhando. Estou aqui em frente à Drogasil, onde a gente tem aí, né, todos os medicamentos que você precisar. A Drogasil é a nossa farmácia de confiança. Deixa eu virar aqui a câmera para vocês verem a minha cara. É muito boa tarde para você. E já vou posicionar aqui com a Drogasil de fundo aí, ó. Tá aí a Drogasil. E estamos aqui girando na cidade de Itabira, dando um giro aí, né, através da notícia, da informação, para você ver um pouco aí a cidade, ver o movimento. Eu tô aqui na Avenida João Pinheiro agora. Deixa eu virar aqui a câmera para você ver aqui, ó. Tá aí o Aroma e Sabor, tá ali a Ferreira, tá ali Max Shopping, entendeu? Tá aqui a Avenida João Pinheiro aí, nessa tarde agradável aqui de segunda-feira. Movimento bacana aí. O povo tá aí, dando uma volta pela cidade. Ei, querida, tudo bem com você? Tá show aí? Tamo aí, tamo aí. Tá aí a Avenida João Pinheiro aí, ó. É avenida movimentada hoje. Tá, tá ali meu amigo João Josafá fazendo uma caminhada, uma hora dessa, fazendo uma corrida. E nós estamos aqui fazendo o que a gente faz muito bem feito, que é monitorando a nossa cidade. Essa é a Avenida João Pinheiro. Um movimento muito grande nesse momento, nessa segunda-feira, aqui na Avenida João Pinheiro, viu, gente? Muita gente. Fala, Herbert, um abraço. Ótima segunda pra você também, viu? Um mais serviço pra mim também, Herbert. Eu também tô sem serviço, tô tossindo muito ainda. Tosse não passa. Tô tomando os remédios, já diminuiu bem aí, viu? Do lado de cá, vou mostrar pra você de casa aqui, ó. Ali um dos pontos de ônibus mais movimentado, esse ponto aqui, né? Pertinho da Drogasil. Tá aí, ó. E agora com o aplicativo Meu Ônibus Cisne, você tem uma outra facilidade. Ô, meu amigo aí, né? Vem cá, vamos falar do sindicato aqui, ó. Encosta. Não, pode encostar aqui, ó, no cantinho ali, encosta ali. Começar com minha amiga Guinela, vamos falar sobre o sindicato um pouquinho aqui. Guinela é minha companheira do sindicato dos vigilantes. Então vamos falar aqui um pouquinho dos vigilantes, bater um papo pra você de casa que nos acompanha, hein? Ai, ai. Vamos falar do sindicato um pouquinho aqui, Guinela. Prender aqui, ó. Dar um recado para o trabalhador. Deixa eu virar aqui a câmera aqui, Guinela. Vem cá, chega pertinho. Guinela, nós temos um sindicato que defende o vigilante aqui em Itabira. Pouca gente sabe disso, hein? É assim, até que já está bem divulgado, né? Nós já estamos no segundo mandato. Eu creio que quase todos os vigilantes que tem na região sabem do... Né? A comunidade que não sabe, a gente tem que divulgar mais isso, né? A comunidade realmente quase não sabia, né? Agora, a importância do sindicato é que o vigilante, ele tem uma categoria que defende ele, né? Inclusive agora os trabalhadores têm que estar mais que unidos com o sindicato, porque com a reforma trabalhista agora, onde é que foi retirado diversos direitos dos trabalhadores. Se os trabalhadores não tiverem unidos com o sindicato, muito sindicato vai fechar suas portas. Não, mas pior do que fechar as costas, quando o trabalhador não está sindicalizado, quando ele é mandado embora, ele vai procurar quem? Pois é. Onde é que está o direito dele? Inclusive, esse ano foi um ano muito difícil da nossa campanha salarial, onde os patrões só falavam em retirar de direito. Uma grande conquista que a gente teve no sindicato, que voltou com as homologações para ser feita no sindicato, porque isso é bom. Da reforma trabalhista ela poderia ser feita na empresa. Sim. E aí a homologação sendo feita na empresa, jamais a empresa ia pagar na ponta da caneta o que é de direito então, do trabalhador. Então foi bom isso. Talvez algumas empresas sérias, né, poderia pagar a homologação correta, mas as empresas esquece picareta coisa, esquece algum trem, algum direito, algum, é sempre assim. E na medida que o cara esquece um direito, aí o cara vai recorrer agora na justiça, que com essa lei da reforma trabalhista, se o cara perder na justiça, ele é obrigado a pagar custo de processo. Muitas vezes o vigilante nem leva na justiça, porque se ele perder vai ter que pagar as custas. Aí ele fica... No prejuízo dos dois lados. Você vê a importância. Vamos virar a câmera um pouquinho aqui? Eu acho que aqui vai ficar melhor, vai dar uma iluminação. Ah, agora melhorou bacana pra nós. Né? Agora ficou bom.
isso que você falou é muito sério. Quando o cara vai, o sindicato, ele pode pleitear, né? Ele pode ajudar o trabalhador, ele ajuda o trabalhador. E quando o trabalhador não está sindicalizado, ele fica na mão de calango. Né? Na verdade, assim, a gente tem feito bastante uma campanha de conscientização para os vigilantes associar no sindicato, porque nós, que é do sindicato, que é da diretoria, a gente está lá só para fazer o elo, porque sindicato são os trabalhadores. Exatamente. Então, assim, eles têm que estar ao lado do sindicato, filiar para fortalecer, porque o sindicato ele tem sede, subsede, tem um advogado de Belo Horizonte, que ajuda, tudo. Tem as ações 500 para todo mundo. Né? Igual a ação coletiva aí, de vigilantes, os vigilantes que de Itabira, região, estão recebendo aí um processo da Concreta aí, da vigilante de Santa Bárbara, Barão, Itabira, os vigilantes aqui de Itabira recebeu, de Nova Era, de toda a região aí, Santa Bárbara, Barão, recebeu um dinheiro de uma ação que estava já correndo coletiva há mais de anos. E tem outras ações aí da CJF que quebrou, que o Banco Itaú e o Bradesco vão pagar, porque eles é responsável subsidiário. Então é muita luta do sindicato. Então, bacana. Por isso que o trabalhador tem que estar tem que estar sindicalizado. Agora, Gnello, uma outra coisa que é importante a gente saber é o seguinte: quais são os trabalhadores? Quem que é o vigilante? Me explique. A gente vê o vigilante, por exemplo, na área da Vale, o vigilante da Itaúbe. O vigilante de onde? Qual empresa? Na verdade, o vigilante tem que. A pessoa para ser vigilante tem que fazer o curso de vigilante, que é 20 dias o curso. Ser maior de 21 anos de idade e não ter antecedentes criminais. Aí ele pode ter o curso de vigilante. Aí ele tendo o curso de vigilante, ele pode estar apto para trabalhar em qualquer empresa de segurança que seja legalizada na Polícia Federal para poder prestar o serviço de vigilante. Então, se o cara vai fazer um show, não é só contratar qualquer um, tem que ser vigilante. Eu tenho combatido muito mesmo aqui na Itabira região, inclusive. Agora melhorou um pouco, porque estava tendo muita vigilância clandestina nesses eventos. Aí a gente fazendo a fiscalização, acompanhando de perto, aí agora diminuiu um pouco. Que bom, né? E isso é bom porque, suponha assim, quando entra a vigilância clandestina no evento, a pessoa não é habilitada para estar prestando aquele serviço. Acontece um acidente? Acontece um problema lá, igual já aconteceu em diversos estados do Brasil, aí, onde que não era vigilância legalizada que tinha. Aí onde teve morte lá, e aí aquela pessoa é responsável pelo ato. Então, se assim, o vigilante que ele está preparado por uma empresa, fez o curso, os proprietários do evento não vai ter problema, porque ali está pela empresa de segurança, legalizada e tudo. Igual aconteceu aqui, estava tendo vigilância clandestina no Filé de Gato, aí a gente foi lá, cobrou, hoje já não tem mais, bacana, hoje é legalizada, a Boate Galaxy ali sempre contrata a vigilância legalizada, então isso é muito importante, é um fortalecimento para a vigilância e para a categoria. Bacana, o telefone de contato do sindicato qual que é, Guilherme? O sindicato tem a sede lá em Belo Horizonte, que é o 3270-300, e o corporativo que eu atendo nele aqui, que é o 9-8387-5795. Bacana. E já vou aproveitar aqui que a gente está aqui fazendo essa live, fazer um convite aqui a todos os vigilantes no dia 18 agora de agosto, às 10 horas da manhã, vai ter um lançamento da revista da Polícia Federal, que fez uma parceria com o sindicato lá, falando da parceria. Então o lançamento da revista vai ser aqui no Sindicato dos Rodoviários em frente à Caixa Econômica Federal. Vai ser às 10 horas. Você me lembra para a gente poder aparecer lá. Para deixar quieto que eu vou estar mandando para você o convite para você comparecer lá. Legal, obrigado, Guinello. Muito obrigado pelo. Pessoal, continuamos ao vivo rodando a cidade de Itabira aqui, meu amigo Guinello. Vigilante sindicalizado é mais seguro. É mais seguro. Bacana. Fala, obrigado. Peraí, vamos lá. Deixa eu fechar aqui, nós vamos.